Cadê o Emperor Scorpio? Ô, tio! Spawn aí pra nós! Nossa! Caramba! Fala aí, galera! Começando aqui mais um vídeo. E aqui quem fala é o Nerd, trazendo pra vocês mais um episódio da nossa série com mods, galera. Bom, antes de mais nada, né? Vamos logo aqui botar a nossa placa dos nossos aventureiros de hoje. Pera aí que deixa eu só dar uma olhadinha na minha colinha aqui pra saber os nicks. São três, galera, hoje. Vamos lá. O primeiro é... Pera aí, deixa eu botar aqui. Deixa eu fazer uma coisa bonita aqui, né, na plaquinha. Pronto, ó. É o Alves, o underline 04. Ah, não, opa, botei errado. É assim, Alves... O underline 04 e o nick dele no YouTube é Alves04. Beleza. Aí aqui do outro lado vamos botar o outro. Deixa eu ver a colinha. Colinha. Cadê a colinha? Meu Deus do céu. Cadê a cola? É assim. Deixa eu fazer logo assim. Juan. O underline XD. O quê? Deixa eu ver a colinha aqui. DM. E o nome do canal, do nick dele lá no YouTube é Chablazudo Games. Nome interessante, nomezinho interessante esse seu aí, viu, cara? Vamos aqui botar o outro aqui e... Opa! Pronto, ó, coisa linda! Aí vamos aqui embaixo, aqui vamos botar mais outro, que é o outro nick. Cadê? É Adventure NG e o nome do canal Hells Games. Então, vou botar aqui assim na nossa sala dos aventureiros, a galera da ostentação. E pronto, galera, esses foram os nossos aventureiros de hoje. É, lembrando, galera, que pra você que quiser, que tenha teu nick nessa sala aqui, que eu quero encher essa sala aqui de plaquinhas, galera, olha o tanto de plaquinha que a gente tem aqui. Dá pra encher horas e horas de placa aqui. Então basta deixar teu nick aí na descrição, nos comentários, e eu vou estar colocando aqui, galera. Bem, e vamos lá começar o nosso vídeo. Bom, galera, antes de mais nada, eu gostaria de deixar bem claro que eu odeio o The Prince, cara. É, valendo, obrigado aí a dica que um dos inscritos deu pra mim dar um bloco de gelo pra ele e as bolas de fogo dele desativa. Infelizmente eu devia ter lido esse comentário antes, porque vocês vão entender já já o porquê eu deveria ter lido esse comentário antes, galera. Olhem só. Não, deixa eu entrar na minha casa que vocês vão entender o que eu tô falando. Cara, olha dentro da minha casa, velho. Tem um oco dentro da minha casa, vocês não estão entendendo. Eu tive que botar essa água, porque senão a árvore inteira ia pegar fogo, cara. Eu vou ter que tirar um tempinho depois pra poder ajeitar esse negócio aqui da água. Então, isso vai ficar pra depois. Tem gelo pra tudo quanto é lado aí. Ah, nossa, sai daqui, troço. Sai. Vocês falaram também, galera, pra mim poder... Se eu desse um bloco de diamante pra ele, ele cresce e vira um The Prince grande, né? Mas eu vou pensar nesse caso, porque ele pequeno já tá dando um maior trabalho, imagina grande. E bom, galera, como prometido, no vídeo de hoje eu vou voltar lá na Dungeon dos Desafios e vou tentar matar o Escorpião Imperial, galera. E por uma coisa que eu entendi é que mais ou menos o Warspawn, ele tem uma certa história, galera, que tipo, aquela torre aonde o The Prince fica é tipo onde fica guardado o príncipe. Aí tipo, o The King é o rei e a The Queen é a rainha. E o rei meio que fica do mal e o guardião que protege o The Prince também. Nossa, quebrou até um portal aqui. Aí você é um cara do bem que ganha a armadura royal e a espada pra poder defender o príncipe. Aí vem o Mobzilla, que é o monstro que ataca o reino. Aí você mata ele, aí depois você mata o rei, que o rei ficou do mal. Depois você mata a rainha, porque a rainha ficou amaldiçoada. Então eu achei bem legal essa, meio que essa história, né, por trás do... De todo o jogo, né? Oxi! Repulsão do caramba que essa formiguinha me deu. Vamos lá, vamos aqui pro nosso portal aqui. Opa! One, two, three. Chegamos.
Não sei como a gente vai voltar pra casa, porque as aqui não spawnaram, né? Talvez eu dê um. Ah, spawnaram, sim. Deixa elas aí presazinhas aí, bonitinhas. Eu já tenho uma ideia. Vou fazer tipo um forte aqui, galera. Que elas vão. Olha, a picaretazinha, ela até que ela é rápida, mesmo quebrando terra. Ela tem uma eficiênciazinha, mais ou menos. Fazer tipo um forte aqui, porque elas spawnarem, elas vão cair pra baixo e tal. Então, antes de eu enfrentar. Até que eu tô achando que vai ser uma batalha curta, galera. Por quê? Porque esse troço desse Emperor Scorpion, eu acho que ele vai ser fraco. Olha, elas vão cair aí e vai ficar presa aí. Esse troço do Emperor Scorpion, nossa, eu acho que vai ficar escuro pra gente aqui. Vamos tentar invadir aqui. Nossa. Vou tentar voar aqui, cara, porque esses troços roubam itens. Nossa, ah! Ah, não acredito, velho. Essa portinha era pra ter essa portinha aqui. Opa, XP, eu tô precisando de XP com as coisinhas futuras que eu vou fazer. Nossa, ei, não me ataca não, cara. Eu sou pacífico. Ai, XPzinho. Bom. Cadê o Emperor Scorpio? Ô, tio! Spawn aí pra nós! Nossa! Caramba! Tipo assim, spawnou 50 de uma vez. Mata esses troços. Eles fazem barulho de sapo, velho. É bom que eles dropam. Nossa, o ruim deles é que eles. Olha, muito obsidian, cara. Muito obsidian mesmo. Bom. Nossa, eu vou precisar de obsidian, velho. Eu não vou revelar agora, galera, pra que eu vou precisar de obsidian. Mas mais pra frente vocês vão entender o porquê de que eu vou precisar de obsidian. Vou precisar botar um Nexus negro, trazer um Nexus negro pro lado de cá. Eu já tinha matado um Emperor Scorpion antes. Eu pensava que eu ia precisar de os itens dele para fazer a Big Bertha e tal, eu ia precisar. E eu vou ter que matar esses bichos, eu preciso dessas obsidians. Não tô com o inventário cheio, graças a Deus. E eu não trouxe tocha, cara. Eu vou matar esses Emperor Scorpions aqui, porque eu vou precisar de uma coisa que vai me ajudar pra caramba. Configuração de vídeo, deixa eu ver aqui. Smoke Shift Maximum. Pronto, agora vai iluminar esse troço aqui. Vamos ficar matando esses bichos aqui. Vamos tentar encostar no chão. Sem esses troços jogar a gente pra cima. Que eu vou precisar muita, mas é de muito obsidian mesmo. Tipo, sei lá, uns 50 inventário cheio de obsidian. Porque eu vou fazer. Vocês vão entender mais pra frente. Pra quem for esperto e manjar do Warspawn e do Ars Magica, vai entender o que eu tô querendo fazer. Lembrando que vale aí, olha aí. Boa, boa pergunta. Vamos lá. Vamos ver quem vai ganhar o troféu. Deixa eu inventar um nome aqui. Sei lá, velho. No decorrer do vídeo eu vou inventar um nome pro troféu. Catapiolho. O troféu Catapiolho. Pra quem conseguir juntar essas informações que eu dei aí e conseguir descobrir o que que a gente vai fazer, o que que eu vou tentar fazer, quem sabe? Vamos ver quem vai descobrir. Eu não vou destruir os spawners, né? Eu vim aqui só pra matar eles. Eu pensei que era um, dois, três, quatro, sei lá, cinco, 50. Mas eu sei que vai ser infinito aqui, né? Se eu ficar aqui nessa luta. Vou fazer. Dar um jeito aqui pra eu conseguir. Consegui pegar essas obsidians pra eu conseguir fazer o que eu quero. Boa, cara, foi ótimo eu ter conseguido descobrir que eu consigo coisas de obsidian com isso. Opa, vamos comer uma maçãzinha dourada aqui. Antes que a gente morre. Pronto, beleza. Vamos lá. Vamos matar esses troços. Bom, se eu ficar aqui, eles não vão parar de spawnar, né, cara? Eu acho que eu tenho certeza que se eu ficar aqui, eles não vão parar de spawnar. Mas eu já quero ir pegando alguns outros. Boa, cara, XP também. Eu tava pesando muito de XP. O problema é que a Royal vai gastar um pouco, né, cara? A Royal tá. Não, vai demorar um pouquinho pra. Oxi, me joga. Droga, eu odeio aquelas lagartixas, aquelas minhocas ali. Vou mandar aqui pegando obsidian. Boa, boa, matei os pequenininhos. Agora eu quero ficar em cima do spawner. Vamos tentar ficar em cima do spawn. Será que eles derrubam? Derrubam, filhas das mães. Bom, cara, é legal. O que eu quero fazer vai ser legal isso aqui. Bom, cara, eu gostei da ideia.
deixa eu dropar esses itens aqui. Acho que ideia que eu vou ter aqui vai ser boa mesmo. Eu vou embora. Deixa eu ir embora daqui. Eu quero ir embora. Eu quero ir embora. Por favor, me deixem ir embora. Sai! Boa, sai. Cadê minha magia de voo? Vamos voar daqui e ir embora. Cadê o The Prince, velho? Cadê meu The Prince? Caraca, cadê ele? De duas... Será que esse troço morreu, velho? Eu tinha outras ideias... Ah, sim, sim, pode ter sido... Uma hora jogando em off, galera, o The Prince, ele meio que morreu e desapareceu. Eu não sei se ele tinha morrido ou desaparecido, me corrijam se eu estiver errado, se foi bug do server. Mas ele meio que morreu e depois reapareceu. Ou se é normal do The Prince ele ser assim, tipo, desaparecer e aparecer de novo depois. Mas aconteceu isso. Olha, o Blackout tinha um dragãozinho desse. Sai daqui, seu coração. O Blackout tinha um dragãozinho desse, eu lembro. Bom, vou voltar pra casa, galera. Tô com o inventário muito cheio mesmo. Nossa, ganhei muita coisa aqui. Deixa eu ver aqui uma coisa inútil pra poder jogar fora. Carne, boa. Não vou precisar de carne. Vamos voltar pra casa pra eu poder me organizar minha ideia aqui. Bom, galera, é o seguinte. Nossa, tem aquele troço de mana ali já. Eu preciso matar ele com magia. Cadê minhas magias? Pior que eu não vou ter magia, eu deixo pra eu matar outros desses troços aí depois. Porque eu tô começando a fazer uma junção dos dois mods, o Waterspawn e o Wars Magical, que um vai me ajudar com o outro, galera. É, lembrando que eu tô trabalhando já pra eu poder conseguir fazer a magia de Summon, galera, pra gente poder invocar mobs. É, com essa magia a gente vai poder invocar mobs do mal, é, tipo, como se fosse do bem, tipo, ajudando a gente, não sei, de estimação e tal. E, que nem aqui, eu tô pensando em fazer isso aqui, ó, Mutant Skeletor. Não vai aparecer o spawn dele, eu tenho que ativar os mob spawners. Deixa eu tentar escrever aqui. Mutante. Não vai aparecer, deixa eu desativar os spawners, que eles dão um lagzinho nesses monstros gigantes. Mas o que, que eu vou fazer? Com ele, galera, eu vou botar ele, fazer a magia de Samu. É isso aqui, ó. Pixel. É, não, é PH. Deixa eu ver o item mesmo. É PHY. Eu tenho que ter ele, aqui o vazio dele. Olha aqui, eu vou precisar fazer isso aqui, galera. Porque com ele eu vou matar o mob, vou prender a alma do mob dentro desse vidrinho aqui, olha, dá pra ter todos os mobs do jogo. E com a essência, a alma, sei lá, do bicho preso aqui, eu vou conseguir invocar ele sendo do bem pra me ajudar e tal. É, fora que eu vou ter que reconstruir o portal novamente. É, não vou dizer que se o The Prince morreu eu vou dar glória a Deus, né, cara? Porque ele vai me ajudar pra caramba ainda, mas... Espero que ele não tenha morrido não, pode ter sido bug, deu esse bug também outra hora. Temos aqui o nosso Nexus, por isso que eu tô enchendo meu Nexus aqui de essência, porque essa magia eu vou usar bastante essência negra, que eu vou fazer, eu quero botar esse mutante Skeletor pra ele poder me ajudar, ele vai ser muito útil na hora que eu for matar o Mobzilla. É, galera, eu ainda não tenho minério do Mobzilla, em breve eu vou ter que ir atrás dos minérios do Mobzilla. Então eu tô com várias ideias ainda pra eu fazer, galera, na série, então... É, fomos lá, damos um chute no traseiro do Emperor Scorpion. Botamos ele no chinelo, ainda vou ter que reconstruir minha casa, vou ter que ir atrás do The Prince, tem várias coisas pra fazer em off ainda, cara. Então, é isso, galera, a gente vai ficando por aqui com mais esse vídeo. É, antes de mais nada, eu gostaria muito que você deixasse seu like aí. É, por quê? Pro seu like você vai estar apoiando a série. Se inscreve aí no canal se você gostou do meu canal. É, comenta aí seu nick pra eu poder botar na sala lá dos aventureiros. Se você quiser ser um aventureiro, comenta aí pra eu te botar lá na sala dos aventureiros. É, comenta aí, cara, gostei do vídeo, a ideia de vocês, pra você que manja do mod, manja mais que eu, manja de alguma coisa que eu não manjo. É, curte lá a nossa page pra você saber quando sai vídeo novo, a nossa page vai estar na descrição. Participa aí do grupo, que de vez em quando eu chamo gente lá no grupo pra jogar e tal, pra você que quiser jogar comigo aí. É, em breve eu vou estar disponibilizando meu Skype, galera, muita gente pede meu Skype, eu vou deixar ele aí na descrição em breve. É... Outra coisa, segue lá no Twitter, galera, pelo amor de Deus, eu queria muito mesmo que vocês seguissem lá no Twitter, eu tô com 15 seguidores só, queria ter mais, preciso de mais, porque eu gosto de postar lá no Twitter, fora quando eu curto ou comento algum vídeo, já aparece no Twitter, quando eu posto aparece, só que lá eu comento quando dá alguma coisa errada, por exemplo, eu postei no Twitter uma print da minha casa quando destruiu, na page também eu cheguei a postar uma print da casa destruída, então tipo, vocês ficam sabendo das coisas de primeira mão na série, então... Você que é um nerd aí, é fã do Nerdcraft,
que é o nosso canal aí, nosso querido canal que tá crescendo aí. Muito obrigado a você que é inscrito. Então é isso, galera, a gente vai ficando por aqui. Já falei, like, favorito, conversei demais, já adulei demais vocês. Então é isso. Falou, valeu. E, pera, deixa eu terminar. E até a próxima.